Olá, esses são alguns dos destaques dessa segunda-feira aqui na região. Investigação vai apurar envolvimento do governador no caso dos respiradores. Terreno no bairro Cidade Nova preocupa por risco de proliferação da dengue. Estudante do 8º ano morre com suspeita de Covid em Navegantes. O Ministério Público apontou indícios da participação do governador Carlos Moisés no caso dos 200 respiradores comprados pelo governo estadual da Veigamed pelo valor de R$ 33 milhões. Agora, o caso vai para o Superior Tribunal de Justiça. Em nota, o Tribunal de Justiça disse ter constatado em análise algumas evidências da participação do governador nos fatos em apuração. Um terreno baldio na rua Ivo Werner, no bairro Cidade Nova, em Itajaí, tem tirado o sono dos moradores da redondeza. O local virou depósito de lixo, entulhos e pneus, além de ser um banhado e acumular muita água. O Programa de Controle da Dengue de Itajaí esclarece que água sobre terra em terrenos baldios não tem risco de proliferação do mosquito Aedes aegypti. Mesmo assim, foi agendada uma vistoria no terreno. A Prefeitura de Navegantes confirmou que uma estudante do 8º ano da escola Maria Hostin da Costa morreu nesta segunda-feira com suspeita de Covid-19. A menina tinha 14 anos, estava internada na UTI do Hospital Pequeno Anjo desde sábado e morreu às 5 horas da manhã desta segunda-feira. Ela era aluna especial e fazia parte do grupo de risco. Confira esses e outros destaques no nosso portal. diarinho.com.br